E aí, galera, aqui é o Cojão mais uma vez e bem-vindo ao Tudo Xbox News dessa semana. E para começar tudo o que rolou no Xbox nessa semana aí, a gente vai começar com um anúncio. Esse anúncio vem da Surge Adventure. Ela anuncia um novo jogo chamado Deck 13, que provavelmente será lançado em 2017 para o Xbox One. Não se sabe muito sobre o jogo ainda e como será. Só sabe que o presidente falou que esse jogo está trabalhando nesse jogo aí e que provavelmente será lançado em 2017 para o Xbox One. Então fica ligado aí, quem sabe aparece alguma coisa aí sobre o jogo. Novas mudanças no site da Xbox. Agora é possível comprar DLCs e jogos do Xbox 360 através do site da Xbox. Então, se você queria adquirir alguma DLC ou um jogo para o 360 na retrocompatibilidade, fica ligado, agora você pode comprar pelo site da Xbox.com. E pro pessoal que fala muito sobre DirectX 12, que até agora não tem feito nada, é porque realmente o DirectX 12 ainda não está presente em nenhum jogo atual. Ele está disponível, sim, está rodando no Xbox atualmente com a nova dashboard 2 do Windows 10. Só que o DirectX 12 só será usado nos jogos futuros, provavelmente a partir de junho de 2016, alguns jogos já começarão a aparecer rodando a plataforma DirectX 12. Então fica ligado aí, se você está ansioso, aguarde mais um pouco, porque o DirectX 12 ainda não está rodando em nenhum jogo da plataforma. A 2K Games acaba de liberar mais 12 minutos de gameplay do jogo Mafia 3. Se você está esperando esse jogo aí, Mafia 3, aí, assista o trailer completo na descrição do vídeo aí. O Xbox acaba de liberar mais uma ferramenta para você aí ver como foi seu ano de 2015, o que você jogou até agora, quanto tempo de jogo você tem, as porcentagens, troféus até agora. Então, clica aí no link da descrição do vídeo aí, você vai para essa ferramenta e confira lá. E o primeiro gameplayer de Everspace está liberado aí. Se você gosta de jogo de nave espacial, você vai adorar esse jogo feito na Engine 4. Fica ligado aí, o jogo sai em 2016 e o trailer completo você sabe na descrição do vídeo. MXGP2 é oficialmente marcado para março de 2016. O jogo aí de motocross chega em março de 2016 e o trailer completo você já sabe na descrição do vídeo. O novo jogo de Tomb Raider já sabe que saiu, mas agora acaba de ser lançado uma demo. Você que adquiriu o jogo e não sabe se vai gostar ou não, você já pode ter uma demo aí, baixar e conferir um pouco desse jogo. O link para demo está na descrição do vídeo. O novo reboot aí de Call of Duty já tem imagens aí soltadas na internet. Confira as imagens de um jogo de terror das antigas. Todas as imagens estarão com o link na descrição do vídeo. A 11-bit Studio aí libera mais o terceiro vídeo da The Office Mini, um jogo de guerra aí que será lançado em janeiro, dia 29 de janeiro de 2016. O trailer completo você sabe na descrição do vídeo. E como você já sabe, o Xbox já está rodando a retrocompatibilidade com o 360. E todo mês, Phil Spencer avisou que terá jogos novos nessa retrocompatibilidade. E como já previsto, novos títulos estão chegando aí, 16 novos. E todos eles você confere aí na descrição do vídeo, um por um. O jogo chamado Beyond é adiado para 2016. Aos 45 minutos do segundo tempo, o estúdio Capybara Games avisou que o jogo será adiado para 2016. Um jogo exclusivo para o Xbox One e tinha sido prometido para o final de 2015. E para finalizar, o Xbox Fitness agora não precisa mais da função de Kinect. Isso mesmo, esse joguinho aí de atletismo aí, de fazer musculação no seu Xbox One, agora ele não precisa mais do Kinect para funcionar. Você vai poder acompanhar a ginástica, tudo, sem ter o Kinect. É lógico que ele não vai te dar pontuação do que você está fazendo reto e você tem que apanhar. Não vai te dar muita pontuação. Então é isso aí. O Xbox News de hoje vai ficando por aqui. Espero que tenha gostado e fique com Deus. Fui. Push your friends harder.